quer brincar, né? Você quer brincar na neve? De alguma coisa que eu não sei. Faz tempo que eu não vejo mais ninguém. Até com os quadros das paredes já falei. Você quer Essa aí foi a dancinha dos garotos aí. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, dá like, compartilha aí, falou!